Fala galera dos irmãos Piologo Gamer Comp, pipipitio sou eu. É o seguinte, chegou pra mim, todo mundo já sabe do PlayStation 4, que tem mais acessórios bonitinho. Então chegou pra mim aqui agora, ó, o suporte, tá aqui, oficial, e a câmera oficial. Então vamos fazer aqui um unboxing e ver como é que fica o videogame com o suporte e ver o que, esta bosta dessa câmera pode trazer de novo para o PlayStation 4. Que até agora a única bosta que eu sei que tem é a aplicação, aplicativo, rum aí não sei o que. Então é o seguinte, aqui está o suporte, na caixa só vem o suporte mesmo. Aqui ele até tem um corte todo bonito, elegante, muito elegante. Então vamos ver como é que fica com o videogame. Bom, então galera, aí vocês podem ver, nós temos aqui o PlayStation 4. Ó, vamos ver aqui embaixo, onde é que é embaixo dele? Embaixo dele é aqui, tem aqui o suportezinho. Vocês pegam isso aqui, ó, tem aqui umas bagulho aqui embaixo, o lock. A gente vai botar o videogame assim deitado, que eu tenho medo de quebrar, de destruir e estragar-se. E a gente vai colocar aqui, eu não tô achando o buraco. Deixa eu achar o buraco. Hoje tem que deslizar assim, agora eu não sei. Será que é deslizando assim? Tô quase derrubando a câmera, mas tá beleza. Vamos descobrir. Ó, é assim. Dá o lock, que é tipo uma pressão que a gente faz. E o suporte colocado. Aí está o PlayStation 4 com suporte. Ó. Não tô levando fé não, viu? Uma boa merda, viu? Ele fica meio solto. O suporte tá preso, mas aqui. Aqui. Que porra é essa? Bom, mas aí está, esse é o suporte. E agora vamos ver a câmera, né? O que, que tem de novo? Bom, vamos lá. Esta é a câmera do PlayStation, ó. The Playroom. Esse aplicativo já vem no PlayStation. É só você baixar algum complemento que falte. Vamos ver como que é essa câmera, que eu tenho curiosidade de saber. Não abre, lazarenta, peraí. Eu só não abro estourando tudo, porque se vier com algum problema, tem que guardar a caixa pra poder devolver, né? Ou trocar. Ou se eu não gostar mesmo, a gente fala que tá com problema e devolver assim mesmo. Então, ó, a gente abre aqui, vamos ver. Essa é o que a câmera que, em teoria, vai concorrer com o Kinect, né? Não veio nada. Veio sim. Ó, tá aqui, está aqui. Ó, parece uma rola. Quem vai gostar é o Ricardo. Aí, Ricardo. Se o Rodrigo comprar, não sei não, viu? Se vibrar, fodeu. O Rodrigo perdeu o brinquedo. Olha aí, ó. Aqui tá a câmera. Ela tem um giro assim... Aqui, ó. Ela gira. Nossa senhora. Nossa, que maravilha. Que coisa linda. Ó, pegando, gente, na mão... Eu agora entendo porque o Xbox custa 100 dólares mais caro e tem o Kinect. Porque isso aqui parece um troço de plástico. É, dizem que a qualidade é muito boa do vídeo, né? Mas parece realmente parece uma barra de chocolate, cara. Bagulho. Aqui. Aqui está a câmera. Ela é a entrada padrão aqui do PS USB. Não parece USB, mas... Caralho, cadê? Eu tô cego. Aqui. E aqui está a câmera. Agora vamos ver esse Playroom. Como é que é? O que, que ele tem de novo? O que, que ele oferece? O que, que tem de legal? Né? Vamos lá. Então, galera, agora vamos mostrar aqui, ó. Conectado no PS4. Vamos mostrar aqui como é que funciona essa porra dessa câmera. Que, falando do material, da construção da câmera, eu achei uma bosta. Mas, vamos ver se dá pra jogar, se é divertida. Vamos ver. O jogo é esse aqui, ó. O aplicativo que vem assim default pra você testar é o The Playroom. E a gente vai entrar. Vamos ver que legal. Que divertida. A Bibi Pitch aí! Ai, que vergonha, maluco. Fecha a porta do armário, pera aí. Que vergonha, gente. Olha aí, estamos aqui. Ih, tá escaneando tanto. Tirar a água daqui. Aí está o menu. Olha que maneiro. Olha só, rapaz. Eu giro o controle, olha lá. A luzinha pra onde está indicando. Gira pra um lado e pro outro. Jogou. Vamos ver a configuração da câmera. Não. Checar controle. Tem aí uns efeitozinhos aí. Brincar com o lazarento aqui. A sobe. Vamos brincar com a sobe. Deixa o amigo metálico dar voltinha pela sola voando. Está atividade, pergunta, divirta-se, lembre-se, nada de socos. Isso quer dizer pra dar soco, então vamos ver o que acontece.
Ah, tem que ir aqui, fazer um... Sai daqui! Olha aí! Que legal! Oi, amiguinho! Tá triste! Vem aqui, vem! É que tá saindo fumaça do rabo aí, parece o Ricardo. Ó, deixa eu ver se dá pra dedar um bicho. Ih, não gosta não, mas vamos com o Ricardo, ó. Olha lá. Olha, olha, sai daqui, viado. Ele ficou puto aí. Sai daqui, sai daqui. Olha, não deixa bater não, ó. Ah. Ih, caralho, ficou puto. Ih, caralho, olha aí. Errou. Ai, esse é o robôzinho gay, que é o primeiro programa que tem aqui pra testar, como vocês podem ver. Voltou. Vamos ver agora se tem algum outro. O que eu vi no comercial lá dos robôzinhos. Coisa, menu principal. Aqui uso o touchpad agora, finalmente. Beleza, aqui está o menu. Brincar com a sua. Esse aqui precisa de duas pessoas, no caso. Então não tem duas pessoas, só tem eu, então não posso jogar com outra pessoa aqui. Robozinho de RA, vamos botar o robozinho. Com esse robozinho de RA, nessa atividade não há objetivo específico. É só relaxar e se divertir levando seus amiguinhos para passear pelo chão. Dica, desiste de sair de uma atividade, é só pressionar o botão Options. Pressione qualquer botão para pressionar, para usar o criador de brinquedos. Ah, criador de brinquedos, pega o smartphone, tablet ou sistema PlayStation Vita, acessa a loja de dispositivo, faça... Ah, então faz... Então se você quiser aquele de desenhar, você tem que baixar por aqui mesmo e jogar. E usar o tablet como segunda tela. Simples. Ih, caralho! Ih, maluco, que macumba é essa daqui, rapá? Tá tremendo, gente. Tá tremendo. Ó, ó. Vê se dá pra escutar. Tá uma amiguinha aqui dentro. Aí se fizer pra trás, aí você vê dentro do controle. Ó a galera aí, ó. Aí, ó, eu mexo o controle. Esse movimento que tá fazendo aí na tela é o movimento que eu tô fazendo com o controle. Ó o controle por dentro, que foda. Olha lá, se eu fizer... Se eu colocar a mão assim na frente, tapa, ó, a luz. Vocês não estão vendo, claro, mas eu tô com a mão na frente agora da luz do sensor. Aí eu dou outro toque assim pra frente. Isso aí, agora eu começo, ó. Ó. Opa, porra! Pera aí, daqui eu vou puxar aqui. Cadê meus amiguinhos? Cadê os amiguinhos? Cadê os amiguinhos? Eu quero todos os amiguinhos aqui juntos. Muito bem. Eu tenho que olhar pra televisão. Aqui, vem aqui, meu filho. Vem, vem. Vem, batata! Olha aqui o rabo de arraia aqui, ó. Ó, ó, ó. Ai. Ai. O bicho veio pra tela, maluco. Olha aí. Então, ó. Esses são meus amiguinhos. Se eu apertar o touchpad, eu chupo eles todos aqui, ó. Faço aspirador. Mas agora eu quero brincar com eles, então vou soltando um por um aqui, ó. Pra gente brincar com eles. Se eu continuar fazendo, eu solto aquele pato no final, quando acabar. Então, vamos soltar. Assim, quase todos. Aí eu vou mostrar pra vocês. No caso... Calma! Calma, meninos! Calmem, calmem! Eu vou mostrar pra vocês que tem um negócio legal que é o aplicativo da Sony. Todo mundo sabe. É, ok. Ok, pera. Sai, sai, pentelho da tela. Pera! Aqui. Então é o seguinte. Aqui é o aplicativo da Sony. Vou mostrar até por aqui mesmo, olha que bonitinho. Todo mundo tá maluco, tá olhando. E eu tô conectando no meu PS4, certo? Então eu tô conectando no PS4. E vou botar aqui o menu, não vou mostrar aqui o menu. Vou mostrar que tem aqui, segunda tela. Aí eu entro na segunda tela, porque eu baixei previamente. E tem aqui o desenho aqui da... O programa, é, rodou. O jumento aqui. Aí o que é isso aqui? Você pode desenhar o que você quiser. Aqui. Você pode desenhar o que você quiser e jogar pra eles brincarem. Então claro que eu... O que vocês acham que eu vou desenhar? Oi, amiguinho. O que vocês... Olha... O que vocês acham que eu vou desenhar? Eu vou desenhar ali... Não, rosa não. Uma rolona.
assim, gigante. Os amiguinhos brincarem, posso botar aqui, ó. Vou pintar de amarelinho. Vou pegar o preto e vou fazer o contorno assim da rola. Assim, ó. Contorno da rola, aqui do saquinho também. Aqui um espetelinho. E vou dar ok. Ó que foda. Aí ele desenhou. Aí eu tenho que vir aqui na frente, venho aqui atrás. A rola tá aqui esperando pra brincar com ele. Vamos ver se eles são tipo o Ricardo que vão gostar. Eu faço a deslizo, ó. Ela vai pra tela, olha aí, olha aí, alegria. Aqueles quatro ali, os dali, esses aqui são machos. Aquilo ali é tudo filho do Ricardo, aqui é filho do Pipipiti, ó. Isso aqui é da minha família. Aí, claro, que a gente tem que fazer o teste agora. Eu vou desenhar uma pepeca. Pipipiti vai fazer uma pepeca, é a pepeca que eu sei fazer. Tá? Rola, todo mundo sabe desenhar agora a pepeca, não, ninguém sabe. Desenhar a pepequinha. Aqui está a pepequinha do Pipipiti, ó. A Pipipiti vai pegar, aí fez a mesma coisa, deu ok. E vou jogar a pepeca na tela. Olha a pepeca aí. Vamos ver quem guarda a pepeca. Eles estão bicando a pepeca. E foram todos pra rola. Vocês deixam tudo viado, cara. Olha aí, vai todo mundo na rola. Beleza. Aí, gostaram lá, estão brincando. Tem bola aqui, ó, já desenhada. Eu posso pegar a bola, por exemplo, jogar a bola aqui pra eles, ó. Tá aqui na tela e vai a bola. Aí posso brincar com ele, chutar bola, chutar tudo e fazer isso aqui. Então, ó, esse é o programa da câmera, que vem com a câmera. Esse é grátis no PlayStation. Você compra a câmera, a bosta de um pedacinho de plástico. Essa é a qualidade da câmera, vocês estão vendo aqui o Pipita. Estou aqui. E é isso, galera. Esse foi um unboxzinho da câmera, do suporte, que eu não levei fé. E essa câmera. Depois eu falo se nos outros jogos vai ter mais funções de comando de voz, o que tiver. Por enquanto, o Kinect dá 10 a 0 nessa câmera. Mas, quem sabe, no futuro, a Deus pertence, a gente tem resultado mais positivo com essa câmera. Valeu, galera. Um abração. Até a próxima. Fui! Vou deixar eles brincando aí com os meninos. As meninas aí brincando com a rola. Nossa, Lago Games, Pipipipi!